Apegando aí, Judith. Ah, tá falando de telefone? Tá com muito problema? É, não. Ah, tá aqui. Se eu tivesse visto, tinha ido contigo. Se eu tivesse visto, tinha entrado com você. Eu achei louco pra caramba ser Janote, pra eu tretar com ele. Esse aí vai porque eu lembro que capturei ele e tem a arena dele pra me fazer, só que eu não fiz ainda. Ele deu um golpe que ele, tipo, ele sai correndo com a boca toda cheia de trovão e dá um puto de um dash. Não, tô falando se ele usou esse golpe, tô falando. Eu achei esse golpe muito louco, mano. Sim. Ficar lá um tempo parado lá, recuperando o fôlego. Sim, foi o que eu pensei também. Na hora que eu vi ele se preparando pra correr, a boca dele cheia de raiva, eu falei, cara, isso aí vai dar merda se eu levar. Aí eu pulei daquele golpe que tava de glaive, né? Eu pulei no chão lá pra não levar o hit. Pegar o de cadastro como que ele vai.
você vai, ó, Bestal, tá aqui embaixo. Dando que é que me deu bem.
Ah, pensei que ia bater naquela árvore, mas não bate, droga. Prosseguir? Yeah. Ferrar o chinchila. Tô matando mais um bombardo aqui. Eu ia matar. Quer dizer, não ele, né? É a Shinshiro, provavelmente, na paciente. Eu tava ainda um combo no bicho, ela me agarrou lá e me atrapalhou todo.
Usa não, né? Que coisa.